jeito terrível. Não deu certo, né? Porque, assim, é, são muitos a desafios. A teoria não deu certo. Escolheu, quero ir lá. Escolhi. Né? Pois é, a gente fica escolhendo. No fim das contas, a gente tem que viver com muita alegria, admiração, trazendo no peito respeito, muito respeito por quem a gente ama, quem a gente admira. Eu admiro minha esposa. Ela também me admira. Com defeito, com tudo, a gente se admira e vive junto. É, você não gosta de tudo, né? Não é que uma pessoa que viveu 50 anos, de repente, casado, esses dias eu dei uma benção num casal, 50 anos, não é que tudo no outro eles gostam, né? Não é que foi sempre tudo bem, tudo em paz. Teve dia que deve ter dado vontade de estrangular, de pegar a mala e sair correndo. A gente também, na nossa vida consagrada, não é que a gente faz só o que gosta e nem tudo que a gente faz a gente gosta. Não sei você, irmã, mas eu tenho coisa que eu faço isso. Porque eu tenho que fazer, não é porque eu gosto de fazer. Mas quando você pensa no todo, acho que o casamento é assim também, né? Você pensa no, isso aqui me irrita nela, isso aqui me irrita nele, né? Tenho vontade de jogar a vasilha em cima dele. A conta no final do dia. É, entendeu? Tá no saldo, por isso tá que não positivo. Pode esquecer de tudo, né? Quando você vai avaliar uma situação, avalia tudo, né? Faz um balanço geral ali para não ficar batendo só naquilo que talvez não é interessante. Ele está lembrando demais meu pai e minha mãe. Ah. Meu pai faleceu ano passado, tá com Deus. Eles foram casados 64 anos. Meu Deus. Água e vinho. Ela é toda expansiva, toda sociável, faladeira, tudo que você pode imaginar. Uma pessoa de braços abertos, de muitas amizades. Meu pai era o reservado. Tipo homem sereno, muito acolhedor, sem sombra de dúvidas, amigo de todo mundo. Muito sereno, muito quieto, muito silencioso. Muitas vezes nós nos vimos nos arranhões das relações. Mas pense em duas pessoas que se amavam. Ela o ama até hoje. Porque ela diz, agora que ela teve um AVC, então a memória já não está muito. E às vezes ela esquece que ele não está mais. Ela diz, cobre seu pai que ele está com frio. Ai, que bonitinho. Então assim, ah, essa noite eu dei tanto abraço no seu pai. Ela tá com 83 anos, gente, minha mãe. Ah, essa noite eu dei tanto abraço e beijo no seu pai. Só que quem os viu na relação do dia a dia, via duas pessoas que se amavam, mas que tinham lá suas diferenças e que souberam ocupar seus lugares. Que lindo. Ele estava falando, eu estava lembrando, nossa, eu vivo isso até hoje, porque ela fala, seu pai vai te buscar, esses dias ela falou para mim, seu pai vai te buscar ao final do ano para você vir de férias. Ai, que ele está morrendo de saudade de você. Então, assim, veja. E eram tão diferentes. Olha, eu estou emocionado aqui só de imaginar a mãezinha que perdeu a memória falando assim, cobre seu pai porque ele está com frio. Isso. Quem estava com frio era ela, mas ela achava que ele também estaria, que ele também estaria precisando de alguém que... Cuidado, né? Ai, que fofura, meu Deus. Vamos lá, vai. Bonito. Força. O padre acabou de falar agora que ele faz algumas coisas que assim tem que fazer, não é que ele faz assim, oba, que bacana. Padre, você acha que eu fico esperando esse momento aqui para falar assim, faça sua contribuição, sua ajuda. Claro, oba, claro. Que alegria. Claro que não. Claro que não. Entendeu? Eu gostaria muito mais que já tivesse um número grande, sabe, de benfeitores e a gente não precisasse mais tocar nesse assunto. Mas eu não tenho um número grande de benfeitores, eu preciso da sua ajuda para manter esse projeto. Então, se você pode, venha comigo. E quanto mais gente vier, eu prometo que menos eu vou falando. Se você entendeu que algumas coisas a gente faz porque a gente precisa. Ah, o padre está cheio de boa vontade, eu posso estar cheio de boa vontade. A irmã veio aqui, o Eduardo está aqui firme e forte. Todos nós aqui de uma forma voluntária levando esse projeto. Mas o nosso esforço não seria possível porque nós estamos agora com o compromisso de alugar um satélite. E nós estamos alugando esse satélite durante 2 horas. Só que inventamos de repetir esse programa das 3 às 5 da manhã. Estamos alugando das 3 às 5 da manhã. Então são 4 horas a cada madrugada.
faz um teste aí, liga lá e fala assim, olha, eu queria alugar um satélite por 4 horas a cada madrugada, só assim, eu não tenho nada muito o que fazer, então eu gostaria de ficar observando assim o trabalho desse satélite. Olha aí que coisa bonita, ó. Você bota aí na sua TV essa imagem e fica observando o satélite que você está alugando durante 4 horas a cada madrugada. É exatamente isso que nós temos que fazer para que essa imagem chegue até a sua casa. Se você pode, venha junto com a gente, estenda a sua mão. É claro que eu gostaria, assim, de cada vez mais falar menos sobre isso. Se você pode nos ajudar, venha. Por quê? Porque eu queria que você também nunca se esquecesse que a partir do momento que chega a sua intenção, o seu pedido, nunca mais a gente deixa de rezar por você. Nunca mais. Agora, tem uma outra coisa. Dia 25 vai ter a missa de consagração à Nossa Senhora das Graças. E eu queria o seu nome. Se você já é benfeitor, se você já contribuiu com a gente já tem o seu nome aqui. Se você não é benfeitor, se você quer entrar em contato com a gente, ou se você quer e pode fazer uma doação a mais, ajuda a gente, porque nós só temos mais 40 dias para encerrar esse ano e nesses 40 dias a gente precisa chegar ao 100%. Tudo aquilo que foi se acumulando de empenhos que a gente não conseguiu dar conta, é agora esse período que a gente vai fazer de tudo para conseguir dar conta. Eu, em geral, não deixo o padre falar nessa hora, porque como é um papel chato, eu evito e eu preservo ele para as coisas mais, assim, elegantes, mais espirituais, né? Mas eu vou pedir um favor a ele. Padre, é o seguinte, ó. Tá vendo essa lista aqui? São pessoas que, de sexta para sábado, sábado para domingo, domingo para segunda, esses são os nomes daqueles que nos ajudaram fazendo uma doação com Pix. O que, que era isso? Bota o nosso telefone aí, celular, esse WhatsApp. É o nosso Pix e é também o nosso WhatsApp. Então, eu queria que você soubesse que esses são os nomes daqueles que nos ajudaram e atenderam o pedido. Só que eu vou pedir uma delicadeza do padre. Vai ter missa hoje, sexta-feira, 7h30. 19h30, 7h30 da noite. Vai ter? Você levaria essa listinha, claro, e colocaria sobre o altar? Claro. Ó, mais nomes daqueles que chegaram na semana de sexta para sábado, sábado para domingo, domingo para segunda. Esses são os nomes daqueles que vieram nos ajudando com o Pix. E eu queria que essas pessoas soubessem que, além das orações que vocês têm, todos aqueles que são nossos benfeitores recebem nossas orações, as missas, esses nomes serão consagrados à Nossa Senhora das Graças. Mas eu vou pedir se você pode levar para a missa 7h30 da manhã, né? Da manhã não, da noite. Da noite, da noite. Noite. Nesta sexta-feira, 7h30 da manhã. Eu falei 7h30 da manhã, 7h30 da noite. Eu estou com a manhã na cabeça pelo seguinte, esses nomes também estarão sendo consagrados às 5h30 da manhã, daqui a pouco, pelas mãos do nosso bom Dom Fernando Figueiredo. Olha ele aí, ó. Bênção para nós, viu? E ele disse assim, Dalcides, manda para mim os nomes daqueles que nas madrugadas estão entrando em contato. Então, se você estiver entrando em contato agora, saiba que o seu nome vai estar às 5h30 da manhã nas mãos do nosso bom Dom Fernando Figueiredo. Às 7h30 da noite, na missa do nosso bom amigo, bom irmão, nosso bom padre Rodolfo Camarota, sobre o altar. Tem esse compromisso? Com certeza, com certeza. Então, nós já vamos deixar nas coisinhas ali do nosso preparado. Padre. Venha, Sidão. Venha, filho. Então, pronto, ó. Já Sidão vai colocar ali nas coisas do padre para que perigo de esquecer. Não se esqueça, não vai deixar por aqui. Já está lá na malinha que o padre traz. E se você quer entrar em contato agora com a gente, fazer sua doação, aqui está o WhatsApp para você mandar um recado. Ou você pode também fazer já diretamente a sua doação pelo Pix. Tem aí, ó, telefone 0 operadora 11 4200 8080. Olha, ontem 9 horas da manhã, ontem foi quinta-feira, padre. Quinta-feira. O que você estava fazendo quinta-feira de manhã, padre? Quinta-feira de manhã, devia estar atendendo lá na paróquia. Atendendo lá na paróquia, é, né? É. Então veja uma coisa. Às 11 horas... Às 11 horas estive você estava aqui. Aqui. Fez o programa, a irmã também. Às 9 eu estava lá ainda, às 10 eu saí, cheguei. Deu tempo. Deu tempo. Ô, padre, eu sou rápido, entendeu? O que eu acho que você não sabia é o seguinte, às 9 horas da manhã, ontem, olha o que aconteceu. Dá uma olhadinha aí, ó.
Olha aí, ó. Coisa boa. As imagens, é. Toda quinta-feira a gente faz a transmissão da missa pelos nossos benfeitores, na intenção. Eu não sei se você está sabendo, na próxima quinta eu vou estar lá na missa. Ah, você que vai celebrar? É, eu virei aqui na quarta. Você achou que ia ficar se livre de mim? Não vai. Bacana, pai. Quarta-feira eu venho, na madrugada de quarta para quinta, e na quinta de manhã já vou celebrar a missa lá. Então, ó, quinta-feira de manhã você vai ter na próxima semana a presença do padre. Eu venho na madrugada da quarta para quinta. Ah, então você vai... Ah, e na quinta-feira de manhãzinha, durmo só um pouquinho, acordo e já vou pra missa. Já vai pra missa às 9 horas da manhã. Se eu tiver meio amassado lá na missa, já sabe por quê. Porque a gente passou a madrugada aqui, eu dei um cochilo, tomei um banho e fui pra missa de novo. Padre, quem que é o padre que celebrou a Eucaristia? Padre Cícero? Então, ó, Padre Cícero celebrou a Eucaristia na paróquia Assunção de Nossa Senhora. É a paróquia do nosso Bom Padre Juarez, né? Bom Padre Juarez. Tem mais imagens da missa? Porque foi um momento, assim, forte mesmo, né? De colocar os nossos benfeitores, as intenções dos nossos benfeitores. Tá aí, ó. E também os pedidos, né? Para aqueles que queriam fazer alguma doação durante a celebração eucarística. Que bonito. Gente, a gente busca a felicidade, eu acho que o tempo todo, né? A gente quer ser feliz. É difícil encontrar uma pessoa, eu nunca encontrei uma pessoa que... Ah, eu quero ser muito infeliz, eu quero ser uma pessoa cada vez mais triste. Tomara que todos os problemas venham sobre mim. Sobre mim, né? Não, né? Não vai, né? Não, acho que não. Então, vamos discutir um pouquinho sobre esse tema, busca da felicidade. Vai lá. A busca pela felicidade é tão importante que tem até um curso sobre isso na Universidade de Yale, nos Estados Unidos. A professora Laurie Santos reuniu as principais dicas da disciplina Psicologia e Boa Vida, que ajuda as pessoas a levarem uma vida melhor e mais leve. Ela diz que para ser feliz é preciso fazer alguns esforços e que dá para fazer isso de forma bem simples, reorganizando os nossos próprios hábitos para conquistar uma vida mais saudável e satisfatória. Vamos às dicas. Primeiro, comece fazendo uma lista da gratidão. Quais as coisas boas na sua vida que você deveria agradecer? Segundo, durma 8 horas por noite. Isso ajuda a diminuir a depressão e a aumentar a atitude positiva. Tire 10 minutos por dia para meditar e também reserve mais tempo com a família e amigos, mesmo que tenha que abrir mão de algum trabalho. E por último, use menos redes sociais e tenha mais conexões reais. Em vez de ficar olhando a internet, use esse tempo para algumas atividades que também produzem felicidade, como a prática de algum esporte, por exemplo. Então, mãos à obra! Vamos em busca da felicidade! Liga.
Que lindo, que lindo, que lindo. Irmã, nesse trabalho bonito que a senhora faz também, né, com a música, se tiver, por exemplo, agora uma comunidade que disse, vamos trazer a irmã, vamos trazer o Eduardo Cruz aqui, vocês já estão saindo já para poder andar esse Brasil? Ah, já, a agenda já está aberta, né, Eduardo? Inclusive, a gente está já com os caminhos aí até o mês de dezembro. Os caminhos já estão encaminhados, já. Ah, já, até os meses de dezembro. Até o mês de dezembro a gente já está, mas 2022, estamos juntos, né? Ó, então, para 2022, ajeita aí na sua comunidade, assim como a oportunidade para você receber a espiritualidade da irmã, momento de oração, Eduardo Cruz, boa música. Você vai perceber o quanto isso vai ser para a sua comunidade, aquele momento de força, sabe? Aquele momento de se reencontrar, um objetivo de um evento conjunto, onde você pode unir a pastoral da juventude, unir, quem sabe, também a pastoral aí do batismo. Você vai unindo as diversas pastorais. Vamos ter um momento especial de louvor, de adoração, de oração, com missa, com pregação, com boa música. Padre, não é bom isso para a vida das comunidades? Excelente, excelente. Eu acho importante isso, né? Porque anima também, né? Traz vigor e a gente poder contar, né, com sim de pessoas que querem dar também a sua vida em favor dessa restauração de Deus na vida de tantos outros é absolutamente importante, bonito. Ó, eu estou incentivando você porque às vezes nas nossas comunidades alguém diz, mas nós já temos gente que canta bonito aqui, já temos os nossos pregadores, eu sei, mas alguém de fora sempre faz bem para oxigenar esse ambiente da sua comunidade. Esses dias... De repente, se chamar alguém de fora não quer dizer desprezar os de dentro, falou, né? Falou tudo. Parabéns. Acolher quem vem não significa escorraçar quem está, né, irmã? É o que a gente estava falando anteriormente, né? Cada um tem seu lugar e a voz, vozes diferentes sempre nos ajudam. E tem uma coisa que eu tenho aprendido muito com essa missão com a música. Às vezes a gente não chega... Vamos pensar, a gente fizemos vários shows juntos, né, Eduardo? A gente não consegue chegar a todas as pessoas que estão lá, mas a música toca. Toca. A música dá um recado, toca. A música cura, a música restaura, a música dá uma resposta. E como isso faz bem pra gente? E até porque não são pessoas que estão só voando por aí, entendeu? São pessoas que têm uma experiência de comunidade, né? De uma presença raiz num lugar, mas a sua raiz se estende também, né? Como a irmã dizia, eu tenho atividade no colégio, na comunidade, com as outras irmãs. E, então, não é que ela está só por aí, né? Tem também as suas raízes num lugar, mas essas raízes podem se expandir também para dar frutos em outros lugares, né? Ó, ontem eles estavam comigo às 11 horas da manhã no Escolhas da Vida. Nesses dias eu recebi o Padre Valeriano, e o Padre Valeriano é autor do livro O Amor de Deus, Teologia da Redenção. E foi um momento também de mergulharmos na graça de Deus. O Padre Valeriano, que é professor da PUC, e disse, Dalcides, como é bom também vir para esse programa e poder falar aos corações. Olha o que ele disse. Sou teu anjo aqui. Na página 31 do seu livro, o senhor diz assim, Deus é o amor originário. O que o senhor quer dizer com essa expressão? Ele é fonte de amor originário. O que isso significa? É porque o Pai Eterno, é a origem desse amor que é doado ao Filho. E o Filho responde com perfeição, porque ele é Deus. Então, a origem é o Pai Eterno. Eu tenho, depois desses estudos, depois de ter escrito 11 livros sobre liturgia, eu pesquisei muito acuradamente o que é esse amor que o Novo Testamento chama de ágape. Aí percebi que ele é realmente originado no Pai como uma fonte que jorra para fora, passando pelo Filho, e nós nos associamos ao Filho para sermos também, para nos sentirmos tão amados quanto o Pai Eterno, quanto o Filho é eternamente amado pelo Pai. O senhor diz assim, podemos então já conhecer a felicidade plena neste mundo, embora sem a constância da felicidade eterna. Não há felicidade maior do que amar depois de se sentir amado com o mesmo amor com que Deus Pai ama o Filho na unção do Espírito Santo. Ou seja, é esse amor a Deus que traz aquela alegria interior, aquela paz interior, aquela felicidade interior. E é isso que dá sentido à vida da gente.
é nos sentirmos amados e por isso a gente ama. Exatamente, aqui está uma questão fundamental. Não pode amar quem não se sente amado. O Cristo diz isso de várias formas, por exemplo, um cego não pode guiar outro cego. E se ele não tem o amor, como é que ele pode transmitir o amor ao outro? E é um amor gratuito. É um amor que ele dá porque ele é o nosso Pai, né? E ele pretende salvar todos os seus filhos criados, né? Por isso São Paulo chama de filhos adotivos, porque nós não somos deuses. Mas Deus Pai quer que nós nos sintamos tão amados como o Filho Eterno é amado eternamente. Sou teu anjo aqui. 1h15 e nós vamos agora fazer aquela oração tradicional. Maria passa à frente. Eu não sei as coisas que você está vivendo, ou então as dificuldades pelas quais você está passando, mas eu sei que o Senhor, que tudo pode, Ele sabe das coisas que você está vivendo. Uma ou outra intenção eu consigo ler. Por exemplo, a Vitória Luísa, de Inhapim, Minas Gerais. Estou pedindo oração para poder terminar minha faculdade e passar na prova da OAB e a saúde da minha mãe, Margarete Moreira. Pela saúde da minha vovó, do meu vô. Eu sou devota de Nossa Senhora de Fátima e espero a graça de ser fiel a Deus nas tribulações. Vitória, que coração bonito, né? Você percebe que é uma jovem, porque está aí estudando. Com dificuldade. Com dificuldade. Mas com esperança, né? O Paulo César, de São Luís, no Maranhão. Dalcides, eu peço oração pela minha família e agradeço a Deus por tudo de bom que vem acontecendo nas nossas vidas. Ah, que gostoso também ouvir coisas boas. Gratidão, né? Derramadas, né? Paulo César, nós vamos colocar você em oração agora, filho. Pedimos isso a Nossa Senhora. Maria, passa à frente com o poder do teu Filho Jesus. Me ajude a resolver as coisas difíceis. Maria, passa à frente, vai acalmando, serenando o meu coração. Que todo ódio se afaste, toda mágoa seja perdoada. Que as dificuldades que eu enfrento, elas sejam superadas. E toda tristeza seja transformada em alegria e muita, muita paz. E nesse momento, peça por aquelas pessoas que você ama e que você gostaria que também fossem abençoadas. Por todas aquelas pessoas que estão entrando em contato agora, ao longo dessa madrugada com a gente. Tem gente que está ligando para o telefone 0-11-4200-8080. Se você quer deixar a sua intenção, o seu pedido, faça isso agora. Diga comigo assim: eu ofereço. Eu ofereço. A Nossa Senhora. A Nossa Senhora. A minha vida. A minha vida. As minhas lutas. As minhas lutas. As minhas dificuldades. As minhas dificuldades. A minha fé. A minha fé. Eu creio. Eu creio. Nossa Senhora tudo pode. Nossa Senhora tudo pode. Junto ao seu Filho Jesus. Junto ao seu Filho Jesus. Eu creio. Eu creio. Nossa Senhora. Nossa Senhora. Mãe de todas as graças. Mãe de todas as graças. Vem em meu socorro. Vem em meu socorro. Eu confio. Eu confio. Eu espero. Eu espero. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por todos aqueles que estão chegando nessas últimas horas, você vai ver os nomes que agora fazem parte da nossa família, por essas pessoas que estão chegando. De todos os cantos desse nosso país. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Por aquela pessoa que está nos acompanhando agora, sente no coração o desejo de vir fazer parte dessa nossa família. A essa pessoa eu quero garantir que a partir de hoje nunca mais vai passar um dia sem você receber as nossas orações
sem você ter uma missa ou mais missas na sua intenção. Às 5:30 da manhã, nós teremos nesta sexta-feira a missa com Dom Fernando Figueiredo. E basta você entrar no youtube.com/ Dom Fernando Antônio Figueiredo. E nesse canal do YouTube, você vai acompanhar que a missa, ela será celebrada na intenção dos nossos benfeitores. E de forma especial, aqueles que estão chegando agora. Por esses que terão seus nomes às 5:30 da manhã. Pelos que terão seus nomes às 7:30 da noite. O padre vai celebrar a Eucaristia e você pode seguir o padre nas redes sociais, @ Padre Rodolfo Camarota. E é dessa forma que você pode também acompanhar a missa às 7:30 da noite pelas redes sociais. Por todos aqueles que terão seus nomes às 5:30 da manhã, às 7:30 da noite. E também terão seus nomes sendo colocados nas missas aqui da Rede Vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sob a intercessão de Nossa Senhora, estenda a sua mão como uma criança estende as mãos, porque agora as mãos ungidas do nosso bom Padre Rodolfo Camarota vai nos abençoar. Que as bênçãos desse Deus, rico em amor e misericórdia, encontrem a tua vida, tua saúde, sua casa e acolha no coração dele, sempre bom e fiel, toda a tua intenção de vida. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Sabia? Você já ouviu falar sobre a transverberação?
Esse fenômeno ficou conhecido principalmente por causa da famosa escultura de Gian Lorenzo Bernini, chamada O Êxtase de Santa Teresa, que está na Igreja de Santa Maria della Vitória, em Roma. Essa linda obra representa uma experiência relatada pela própria Santa Teresa de Jesus em sua autobiografia. Ela disse: "Eu via um anjo perto de mim que trazia nas mãos um comprido dardo de ouro, onde a ponta de ferro havia um pouco de fogo. Eu tinha a impressão de que ele me perfurava o coração com o dardo algumas vezes, atingindo minhas entranhas. Quando tirava, parecia que as entranhas eram retiradas também, e eu ficava toda abrasada no imenso amor de Deus." Hoje, o coração de Santa Teresa está exposto em uma igreja em Alba e há nele uma ferida cicatrizada com sinais de cauterização. A transverberação em si é uma experiência que acontece na alma. Santa Teresa mesma diz que a dor causada pelo dardo místico do anjo não é dor corporal, mas espiritual. Houve também aqueles que tiveram seus efeitos corporais, como São Pio de Pietrelcina e São Francisco de Assis, que receberam as chagas de Cristo. Mas afinal, o que acontece com a alma transverberada? Ela é completamente invadida pelo amor divino. A transverberação é Deus agindo na alma para purificar o amor humano e levar a paz definitiva com Cristo já nesta terra. Assim, a alma santificada pode finalmente dizer: "Eu vivo, mas já não sou eu, é Cristo que vive em mim." Às vezes tem umas expressões que são, assim, complicadas, né? Transverberação e tal. Mas depois que a gente entende, a gente fala, opa, as coisas são mais simples. É, e tomara que a gente também seja, né, transverberado, né? Quer dizer, inundado pelo amor de Deus, né? Curado das feridas e acolhido tão proximamente, né, a misericórdia dele. Então, que tomara sejamos também. Posso pedir para colocarmos mais um caso e ver o que a nossa boa irmã sabe, a irmã Janete, vai orientar a gente? A irmã falou, viu? Agora ela disse que todos os casos ela quer aconselhar. Ela que quer, agora. Mas ela falou assim, eu quero o caso difícil, Dalcides. Manda aí. Ela falou os mais difíceis comigo. Padre casos Rodolfo, difíceis, vai lá. O Rodolfo tá pedindo descanso, não tá? Vai lá. Eu acabei enganando um menino que gostava muito de mim. Ele queria namorar comigo, mas eu não levava ele muito a sério. Agora ele está muito próximo de uma amiga minha. Acho que eles vão acabar namorando. Estou sentindo uns certos ciúmes e não sei como lidar com essa situação. Preciso de um conselho. Lara. E aí, o que vai dizer para Lara? Lara, minha querida. Ai, Lara. Ai, que dor que me deu aqui agora, né? Não é? Olha, Lara tá aqui. Não é? Que dor que deu agora. Lara, é o seguinte, às vezes a gente tem perto, o Evangelho disse, né? Às vezes o noivo tá ali, junto da gente, todo pra gente. O Evangelho tá dizendo o seguinte, não faça jejum enquanto o noivo está presente, ou seja, aproveitar o momento presente. Você sentia que o menino gostava de você, não é isso? Agora, o tempo passou, ele está em outra, seu coração está doendo de ciúmes. Ah, não vou dizer para você, isso é ruim. Eu vou dizer para você, talvez isso esteja sendo para você um aprendizado. Por quê? Às vezes a gente tem ao lado da gente as pessoas que nos amam, as pessoas que nos querem bem. E a gente deixa de viver o momento presente porque a gente está sempre com o pé lá. E esse momento presente é tão precioso, é tão necessário, é tão bom, faz tão bem para a gente, ajuda tanto a gente a crescer. E quantas pessoas passam por nós, deixando um pedacinho lá do seu amor, e a gente talvez, por distração naquele momento, a gente não chega a entender isso, né? Porque eu acho que é um pouquinho isso que você viveu. Você tinha um menino lá que gostava de você, você não estava muito afim, mas também talvez não tenha feito aquele exercício de vamos tentar para ver, né? Vamos nos aproximar um pouquinho mais para ver como que, o que pode acontecer. É claro, toda pessoa que ama, isso é da natureza da gente.
toda pessoa que ama também espera receber da gente um pouquinho de amor, não é, Padre? Todo mundo espera. Toda pessoa que ama a gente espera um pouquinho de amor da gente também. Talvez ele não tenha sentido em você o mesmo entusiasmo que ele tinha. Ele foi encontrar isso em outra pessoa. Um aprendizado. Não fica ruim por isso, não. Não fica mal por isso, não. Mas diga assim, olha, talvez isso tenha me ajudado a entender que o momento presente é precioso. Que as pessoas que nos amam são preciosas. Que os encontros preciosos é a gente que faz. De segundos, de minutos, de dias, talvez. Mas é aproveitar o máximo que a gente pode. Os místicos nos ensinam muito isso, né? Momento de estar ali com Deus, momento de estar com as pessoas que nós amamos, é também esse momento de estar com Deus. É, não sei o nome dele, mas eu creio que também ele deve ter sentido que de você não houve essa iniciativa, ou não houve essa reciprocidade. E claro, a gente vai buscar amor onde a gente encontra. A gente fica, a gente pousa onde a gente encontra amor. A gente pousa onde a gente é bem aceito, onde a gente é bem acolhido. Irmã, e as suas palavras estão me fazendo pensar também duas coisas. Às vezes a gente fica chateadinho depois que a gente perdeu uma oportunidade, ou então aí a gente fala, nossa, olha, agora já não está mais nas minhas mãos, porque a gente também não quer perder. Você sabe que você precisa analisar um pouquinho se você realmente gosta dele, se você ama ele, ou se agora que você está vendo que a sua amiga e ele estão juntos, aí você fala, nossa, mas poderia ter acontecido isso comigo. Então aquela sensação de perda, sabe, de oportunidade, que vem mais assim por um ciúmezinho do que por qualquer outra coisa. Segunda coisa, eu também não senti da sua parte que você fala assim, eu estou sentindo um amor por ele. Você falou, eu estou sentindo um ciúme da situação. A frase que você usou foi essa, eu estou sentindo um certo ciúme e não sei como lidar com essa situação. Então, bem, eu acho que é mais ciúme do que o próprio amor. E que é um exercício de liberdade também, tá? Deixar o outro ser feliz ali onde ele se encontra feliz. É isso. Se não é com você, que seja com a sua amiga, que ele seja feliz. Pensa, se realmente você gosta dele como amigo, né? Não que esteja apaixonado por ele, mas se realmente você gosta dele, se você gosta da sua amiga, permita que o outro seja feliz, mesmo que eu tenha perdido. E a gente precisa aprender, às vezes, perder, para a gente dar valor a algumas coisas isso. Também, né? Infelizmente, a vida, às vezes, não dá uma sacudida. Não, não é uma fala moralista, não é isso que eu quero dizer para você. Mas, às vezes, a vida nos ensina isso. A gente deixa passar, aí quando o outro aproveita, a gente já diz, por que que não foi comigo? E talvez ela pensasse, ela ama ele como namorada, ou se ela simplesmente está sentindo falta de alguém adulando ela, porque pode ser isso também, né? Uma vez que ele gostava tanto dela e ficava tentando se aproximar, talvez cuidava, queria, se preocupava, trazia alguma coisa. Talvez ela está sentindo falta dos serviços que ele promovia ao lado dela e não exatamente dele, né? Então, também perceber isso, né? E como... é o valor que a gente dá para a pessoa, né? Tudo que vocês disseram, eu concordo plenamente. Também acho, talvez, diante do que vocês estavam falando, isso me ocorre. Se ela, de fato, está sentindo falta dele ou do que ele fazia enquanto queria, talvez, conquistá-la, né? E que agora está sendo dado a outra pessoa. Exato. Aí vem um pouquinho de ciúme. Bom, nós temos aqui um ensinamento de uma vovó. Fala, Bento, o que sua avó dizia, filho? Vai lá. Eu nunca me esqueço de quando eu era criança e passava as tardes com a minha avó. Ela era diarista e às vezes acabava me levando junto para o trabalho. Certo dia eu estava brincando na casa de uma das moças que ela trabalhava e deixei cair um enfeite no chão. Ele ficou em pedacinhos e eu fiquei desesperado, né? Porque parecia ser bem caro. Aí fui correndo contar para minha avó e ainda disse para ela não contar nada para a moça. Mas ela, brava como era, disse, eu não vou contar mesmo, você é quem vai. Eu fiquei morrendo de medo, não queria falar nada. Mas quando a moça chegou, a minha avó me colocou na frente dela e disse, faça o que precisa ser feito. E eu não tive escolha, né? Mas hoje, vejo o quanto esse momento foi importante. Sempre que estou diante de uma dificuldade, uma situação difícil, deixo o medo de lado e lembro da minha avó dizendo, faça o que precisa ser feito. Abraços, Bento Silva. Amar
demais que a mim mesmo, amar demais com tudo que há aqui, amar demais que aos mais queridos, amar-te e dar a vida só por ti. É um momento muito especial, 1h37, e eu queria convidar você a entrar em contato com a gente. Porque se você tem o seu nome aqui com a gente, nunca mais a gente deixa de colocar você nas nossas orações. Uma missa por dia, ao menos uma missa por dia você vai ter na sua intenção. Aqueles que estão ligando nessa madrugada terão seus nomes. 7h30, 7h30 lá na igreja do nosso bom padre, que é o Sagrado Coração de Jesus. Sagrado Coração de Jesus. Campo Limpo. Diocese de Campo Limpo. Sobre o altar, os nomes daqueles que entram em contato. Todos aqueles que vocês entregaram. E se chegar alguém mais, dá tempo ainda, tem algumas horinhas ainda. Então pega o telefone e você vai ter às 7h30 uma missa especial. Segue o padre nas redes sociais, porque ali você vai poder também acompanhar a celebração da missa. Nós temos às 5h30, daqui a pouquinho, hein? Agora 1h38, e você sabe que esse programa também se repete, né, das 3 às 5 da manhã, 4h38. Então daqui a pouco, 5h30, nós vamos ter Dom Fernando Figueiredo celebrando a Eucaristia, também com os nomes dos nossos benfeitores. Então, 0 operadora 11 4200 8080. Esse programa tem ajudado tantas pessoas, tantas pessoas. A Inês, por exemplo, escreveu pra gente. Você quer ver o testemunho dela? Olha que coisa linda. Vai. Agradeço a Deus por tudo, pelo dom da vida. Agradeço a Nossa Senhora de todos os nomes, aos meus filhos, Cláudia, Cristiane, Haroldo Júnior, Elisa, Vivian, aos meus netos Gustavo, Flávio, Fabrício,
Eduardo, Isabelle, Rafaela e Giovana. Agradeço a toda a minha família, que tem sido de muita força para mim. E agradeço a Rede Vida, porque nos dois últimos anos, em 2018, faleceu o meu paizinho Davi, em 2019, a minha mãezinha Tereza, e dia 18 de outubro, que é dia de São Lucas, do ano de 2020, faleceu o meu esposo Haroldo Hank. E a falta dele é muito grande, a falta deles dói a alma da gente. E na Rede Vida eu tenho encontrado muito conforto. Agradeço aos padres, a toda a equipe da Rede Vida, com quem eu rezo, eu choro e encontro muita força. A gente já acompanhava a Rede Vida quando meu esposo estava comigo, e agora muito mais. Ao meu amigo Dalcides, que tem sido de muita força para mim nas noites de insônia, com suas orações, seus aconselhamentos, o compartilhamento das pessoas. Enfim, agradeço a Deus por tudo de bom que a Rede Vida tem sido na minha vida. Obrigada, Rede Vida, obrigada. Maria passa, mãezinha, à frente. Esse abraço é com todo o amor do meu coração. Gratidão. Obrigado, Rede Vida. Obrigado, obrigado. Obrigado a esse coração lindo que diz: ô Dalcides, tenho acompanhado, tenho rezado. Obrigado por ter rezado com a gente. Obrigado por ter acreditado nessa obra que evangeliza, que leva a palavra de Deus, que toca os corações. Obrigado. Eu que agradeço. Nós vamos fazer agora a oração Nossa Senhora das Graças. E eu queria que você que está em casa se preparasse, sabe, em mais um dia da nossa trezena. E é nesse momento que o Padre, ele vai nos convidar a fazermos os nossos pedidos. Diante de Nossa Senhora, a gente apresenta então mais esse dia dessa trezena sobre a Virgem das Graças. Sobre aquilo, por aquilo que talvez para nós seja difícil demais, nós rezamos. Eu vos saúdo, ó Maria. Eu vos saúdo, ó Maria. Muitas chuvas de graças. Muitas chuvas de graças. Caiam sobre nós. Caiam sobre nós. Vindas de vossas poderosas mãos. Vindas de vossas poderosas mãos. Nossa Senhora das Graças. Nossa Senhora das Graças. Vós sabeis. Vós sabeis. Quais as graças. Quais as graças. Que são mais necessárias. São mais necessárias. Para cada um de nós. Para cada um de nós. Mas eu vos peço. Mas eu vos peço. De maneira especial. De maneira especial. E me concedais. E me concedais. Esta que vos peço. Esta que vos peço. Com todo fervor. Com todo fervor. Da minha alma. Da minha alma. Apresenta então essa graça necessária à tua vida e confia ela ao doce coração da sempre Virgem Maria. Consagra Nossa Senhora em mais esse dia da nossa trezena, esse quinto dia, a graça necessária à tua vida, para que ela leve esse teu pedido, essa pessoa, essa situação que você oferece a ela agora, ao coração de Jesus. Porque é isso que Nossa Senhora fará sempre por cada um de nós. E até mesmo nos abismos mais sombrios, na escuridão, eu sou seu amigo. Não importa o que vier, não importa onde estiver, meu amor sempre estará contigo, contigo, pra sempre. Eu sempre vou estar contigo. Discípulos chegaram à cidade de Cafarnaum. Os cobradores do imposto do templo foram perguntar a Pedro:
O mestre de vocês não paga o imposto do templo? Paga, sim, respondeu Pedro. Depois Pedro entrou em casa, mas antes que falasse alguma coisa, Jesus disse: Simão, o que é que você acha? Quem paga impostos e taxas aos reis deste mundo? São os cidadãos do país ou são os estrangeiros? São os estrangeiros. Certo. Isso quer dizer que os cidadãos não precisam pagar. Mas nós não queremos ofender essa gente. Por isso, vá até o lago, jogue o anzol e puxe o primeiro peixe que você fisgar. Na boca dele você encontrará uma moeda. Então vá e pague com ela o meu imposto e o seu. Muitas coisas bonitas, né, sobre esse evangelho, mas eu diria assim, a nossa dificuldade, o nosso limite oferecido a Deus nunca vai ser em vão. E aí eu pensava agora, enquanto a gente ouvia essa história tão bonita, de que até as aflições que talvez eu esteja sentindo nesse momento, se eu entregar isso a Deus, às vezes a nossa oração ela não vai ser de alegria, ela não vai ser de louvor somente, ela vai ser de súplica, ela vai ser de talvez alguma dificuldade, mas é importante, bonito, até isso, não deixar de apresentar Jesus. Aquele homem foi pescar, trouxe o seu peixe, as moedas que estavam ali, como esse fruto de Deus que veio ao encontro da vida dele, porque ele não deixou também de suplicar diante da sua angústia, da sua dificuldade. E é assim que a gente vai vivendo também a nossa vida, né? Que nós possamos oferecer também hoje, nessa madrugada ao Senhor, as nossas duas pequenas moedas. Talvez eu não tenha aqui um grande tesouro, talvez eu não tenha grandes coisas a dar a Deus, mas se for, mesmo que sejam só as duas pequenas moedas, que eu com gratidão ofereço, com o desejo de dar tudo aquilo que eu tenho, a minha vida toda a Deus, isso será valioso ao Senhor e Ele cuidará, Ele multiplicará aquilo que eu ofereço a Ele e devolverá também a minha vida, não porque eu mereça, mas porque Deus é bom, porque Ele é fiel, Ele devolverá todo o seu cuidado para os meus dias. Então, dá ao Senhor as suas duas pequenas moedas, entrega também nessa madrugada a Jesus essas necessidades, entrega nessa madrugada a Jesus o teu louvor e seja aí sim verdadeiramente feliz com Deus. Deixa tua casa e vai pra terra que eu te mostrarei. Tu e tua casa serão minha bênção, tua descendência como estrelas no dor do mundo dói em teu corpo.
busca abrigo. Quando a paz parece já não ter mais lugar, tu me dizes, conte estrelas por mim, conte as estrelas por mim. Deus, tudo que tenho recebi de tuas mãos. Sigo então contando estrelas no céu. Vejo nelas teu amor é fiel. Vejo nelas teu Dalcides, meu genro já estava tão desanimado desde que ficou desempregado e ter investido em alguns negócios próprios e todos sem sucesso, só trazendo prejuízo financeiro. Eu sempre o aconselhando a não desanimar, pois eu tinha e tenho certeza que Deus tem um propósito para ele. Acompanhei incansavelmente as novenas em seu programa, rogando à Virgem Maria e a São José para que meu genro encontrasse um emprego e lhe renovasse a autoestima e tirasse ele desse desânimo. Finalmente, através das suas orações, que meu genro conseguiu uma colocação numa boa empresa e está radiante de felicidade, e nós todos muito gratos por essa graça alcançada através do seu programa e da nossa fé. Um grande abraço, Fátima Santana. Fátima, 1:52, Fátima, a gente vai fazer uma oração especial a São Miguel Arcanjo, para que São Miguel coloque os anjos ao redor, toda essa família, sabe? Para que vocês sejam sempre protegidos. E também que São Miguel Arcanjo coloque seus anjos sobre aquelas famílias e naquelas casas que mais necessitam da proteção divina. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede o nosso refúgio contra as maldades e ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai no inferno a Satanás e a todos os outros espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Mais uma vez, tem anjos. Olha como que é o gesto. Juntos, tem anjos. Agora. Tem anjos voando neste lugar, no meio do povo, em cima do altar, subindo e descendo em todas as direções. Não sei se a igreja subiu ou se o céu desceu. Só sei que
que está cheio de anjos de Deus, porque o próprio Deus está aqui. Quero ver vocês agora. Quando os anjos nascerem. Nessa oração da noite, eu quero agradecer a Deus pela irmã Janete Silva, pela bênção que foi viver com ela essas 2 horas de evangelização. E pedir mesmo que todo o povo de Deus, nesse momento, também reze pela missão dela, pelas suas vitórias, pelas suas dificuldades. Você pode entrar em contato com ela através das redes sociais. Eu quero agradecer também o Eduardo Cruz, sempre com essa sabedoria, né? E com esse amor grande que ele tem a essa missão de evangelizar. Eu vou pedir a vocês dois uma última canção para a gente terminar esse nosso programa. Lembro você que está em casa e essa sexta-feira, 11 horas da manhã, vou estar aqui pela Rede Vida, esperando você. 4h15 da tarde também, nos dois momentos, programa Escolhas da Vida. Prepara agora o coração, o padre vai dar a bênção da noite. Fica conosco, Senhor, nessa noite, madrugada, sobre o nosso descanso, e a vossa mão nos levante também amanhã cedo, para que celebremos com alegria a ressurreição de vosso Cristo, que vive e reina para sempre. E que pela intercessão da bem-aventurada Virgem Maria de São José, sobre tua casa, família, caminho, teu coração, sua saúde, seus trabalhos, toda a nossa missão. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, que é muito e sempre fiel, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Eu quero agradecer esse nosso bom padre, né? Obrigado, padre. Obrigado, viu? Uma alegria estarmos juntos. Muito obrigado. Amém. A última canção da noite, aproveita para descansar um pouquinho, se você pode. Se você não pode, bom trabalho para você a partir de agora. Irmã Janete Silva, Eduardo Cruz. Tchau.